centro do país e, por vezes, com rajadas no Algarve. Nos Açores, como já vimos na imagem do satélite, as nuvens baixas mantêm o céu com períodos de muito nublado em todos os grupos de ilhas. O vento é geralmente fraco de sueste, no grupo ocidental, predominando de leste, nos grupos central e oriental. Também a Madeira estará com períodos de céu muito nublado e o vento em geral fraco, superando de nordeste, havendo possibilidade da ocorrência de aguaceiros. No Funchal, o vento é fraco, prevendo-se aguaceiros. E é tudo por agora. Boa tarde. Sétimo.